Mas aí, você ficou dois anos no São Paulo, depois dessa passagem muito foda que eu lembro. Você foi pro Real. O eu fui pode... pro Real Madrid foi vendido por Como Real que foi, cara, pra essa Nossa. parada? você pensou em ficar mais, como que foi assim? Porque na hora que explodiu que você foi pro Real, todo mundo falou, caralho, você sim foi pro Real. É, ele pegou mano, a 11 né? É, mano. Foi um marketing, foi uma parada muito grande, mano. Foi, é, eu, eu cheguei é, cinco meses depois do Robinho, né? Cheguei cinco meses depois do Robinho, mas eu fui contratado pelo Real Madrid, é, depois da Copa das Confederações, e após ser campeão da Libertadores. É, então o passe estava caro. Após ser campeão da Libertadores. E quando o Luxemburgo, que na época estava no Real Madrid, pediu a minha contratação, por intermédio do Roberto Carlos, é, eu tinha que optar. E aí o Roger Senni me chamou para conversar e falou assim: é, fica para o Mundial. Pede para colocar no seu contrato você permanecer para o Mundial. Porque você não sabe o que é jogar um Mundial pelo São Paulo. Ele falou, e, e eu tenho o sonho de ganhar. E aí eu conversei com meus empresários. Meus empresários conversou com o Juvenal Juvencio, com o Marcelo Portugal Gouveia. E ligou lá para Florentino Pérez e falou assim, olha, ok, mas... Vocês liberam o atleta para se apresentar somente é, em janeiro? Aí o Real Madrid aceitou. Nossa, porque tinha todo aquele glamour era o que Robin, época Era... Era em... foi foi já foi junho de 2005 junho e julho de 2005 e aí eu fui né fiquei joguei o, o, o mundial e depois apresentei no, no real madrid aí já cheguei lá para fazer o famoso rondo né que eles falam lá que é o bobin aí eu olhava de um lado o zidane do outro o Becker. <laughs> aí a perna começou a tremer aí Mano, você fala o eu... que que eu tô fazendo aqui cara Passava isso pro seu cabeça? Não, passa. Passa porque, cara, é, Olha o, o time do PSG aí que tá fazendo. É um time espetacular, mas Galáctico só vai ter um. Verdade. E eu, eu fiz parte dos Galácticos. <laughs> Pior que é verdade, Pô, Porra, tenho... aquele time era duplo. Não, eu, eu lembro que eu era molequinho, eu depositei todas as fichas nesse time. Eu falei assim: isso aí vai ganhar tudo. Pô, como que filho? era esse time? Ataque. Robinho, Zidane. Robinho, Ronaldo, tinha Figo. Nosso Figo. O Figo mano. saiu antes. Era, ah, tá, mas. É, eu... O Figo saiu. Quando eu cheguei, ele saiu. Tá. Mas tinha, o Gucci ainda tinha? Tava? Não, era, era o Gucci, Raul. Becker. Ronaldo, Beca, Zidane, <laughs> Roberto Carlos, Sérgio Ramos, Sérgio Ramos. Cacilhas. Cacilhas. Tinha o Michel Salgado? Tinha Michel Salgado. Ah, mano. Se e e, esse, aí, e Canavarro esse já não tava mais? Não, Carnavarro chegou depois, ah, no segundo tá, ano. Tá. Mas esse time levou algum título. Nós ganhamos. É, nesse ano. Eu cheguei em... Eu cheguei em, jane, em dezembro, né, o finalzinho de dezembro, e aí a, a, o campeonato acabou em maio. E aí nós ficamos em segundo lugar na liga. Aí no ano seguinte, com o capelo, nós somos campeões espanhóis. Aí já não estava o, o Zidane e não estava o Ronaldo e nem o Roberto Carlos. Puta! Aí estava o Raul, tava eu, o Robinho, o Becker, aí Cassano, o Canavarro, o Emerson, o Júlio Batista, Nossa, o Júlio né, Michel Mat Salgado, Mat Sérgio Ramos, aí tava esse cara.